assunto hoje é sobre as leis que regem a nossa vida financeira. Segundo o Dr. Laí Ribeiro, existem 4 leis que regem a vida financeira. A lei do ganhar, a lei do gastar, a lei do economizar e a lei do investir. A dificuldade que tem de lidar com o dinheiro está relacionada a uma dessas 4 leis. Tem gente que tem dificuldade de ganhar, é verdade, que é a lei do ganhar. Tem pessoas que têm dificuldade de gastar o dinheiro, tanto gastar para mais quanto gastar para menos. Tem pessoas que têm muito dinheiro, mas não sabem usufruir dele, por incrível que pareça. Tem terceira, pessoas que têm dificuldade na lei do economizar, tá certo? De guardar o dinheiro. E por último, tem pessoas que têm dificuldade na lei do investir. É, por exemplo, aquela sua tia que guardava o dinheiro no colchão e depois de 10 anos ele não valia nada. Lidar com dinheiro é algo extremamente pessoal. Para vocês terem ideia, no meu consultório eu me deparo com a característica de alguns pacientes que são pessoas muito bem sucedidas. E como eu sou formado há 20 anos, algumas eu acompanhei. Então elas conseguiram ganhar muito dinheiro, mas quando elas chegam numa etapa da vida que elas são capazes de usufruir daquilo, né, do dinheiro que ganharam, o que acontece? Elas criam uma situação que elas entram novamente em dificuldade para terem que lutar novamente e subir, chegar no topo de novo. Ou seja, ela vai num desce e sobe, desce e sobe. É como se não fosse permitido gastar aquilo que ela ganhou. Então o que ela faz? Ela perde tudo para começar de novo. Ou seja, ela cria uma circunstância que leva à perda. Então sempre fiquem atentos às 4 leis. Ganhar, gastar, economizar, investir. Pense nisso. Coloque em prática. Até a próxima.